Nova Era Games, jogos, consoles e acessórios. Link na descrição. Mestre do COD aqui, galera. E hoje trazendo pra vocês mais uma gameplay comentada no canal. E hoje gurizada para mais um vídeo aqui, galera. Dessa vez estamos com um videozinho um pouco diferente aqui. Vamos estar abordando esse assunto que está no título desse vídeo. Se são os players ou são a produtora que acabam estragando o jogo, beleza? Bom, galera, lembrando que é a minha opinião sobre o que eu vou falar aqui. E peço também que você assista esse vídeo até o final, porque você também faz parte da comunidade de COD, né, cara? Vocês fazem parte da comunidade, então a opinião de vocês também será muito bem-vinda nesse vídeo aqui, beleza? Então assista até o final aí. Vamos também tentar bater aí 300 likes nesse vídeo. Já deixa o like agora pra tá ajudando nós aí. Bom, primeiramente eu queria falar por que eu decidi fazer esse vídeo aqui. Bom, galera, eu tava lá jogando Call of Duty 4, bem feliz. Só que eu estava muito puto porque a galera tava camperando. Então eu acabei fazendo uma publicação lá no meu Facebook, falando que quem acabava com o COD era a comunidade, né? Os players e não a produtora. Muitos curtiram, outros discordaram, então eu decidi fazer esse vídeo aqui para dar a minha opinião. Eu não acho que são somente os players que estragam o COD, eu acabei publicando lá porque eu tava puto, mas eu acho que a produtora também acaba influenciando muito, né, muito mesmo nessa situação. Bom, eu vou começar citando para vocês aqui, galera, o Call of Duty Ghost, cara. Por quê? Porque é o COD no qual a galera menos gosta, cara. Isso aí é fato. Se você gosta de Call of Duty Ghost, beleza, respeito sua opinião, mas você tem que entender que a grande parte da comunidade do COD não gosta de Call of Duty Ghost. E eu vou estar falando para vocês aqui, primeiramente, o que eu particularmente não gosto, e creio que a maioria de vocês vai concordar comigo. Bom, primeiramente, o que eu não gosto do Call of Duty Ghost é o Time to Kill, que faz com que a camperagem, que é outra coisa também que influencia muito no jogo, aconteça. Por quê? Bom, galera, o Time to Kill, pra quem não sabe, é quantos tiros leva pra tu matar o cara, quantos hit mark, no caso. Bom, isso aí, cara, isso aí é culpa da produtora do jogo. Ela deixa tu matar com 2, 3 tirinhos no Call of Duty Ghost, cara. Isso aí ajuda quem? Ajuda os camper, mano. Por quê? O camper vai estar bem feliz lá deitadinho, esperando tu aparecer. Tu aparece, na hora que tu vê o cara, tu já tá morto, cara. Não tem tempo de reação. Isso aí faz com que a grande maioria campere no Call of Duty Ghost. Outra coisa que também é culpa da produtora do jogo: as apelações que nós temos no Call of Duty Ghost. Não são só uma, são várias. Posso citar duas que são mais fortes. Uma delas é as LMGs do jogo, que são muito fortes, além de matar com 3 tiros, ainda não tem recoil. Outra coisa que eu posso citar para vocês também é a mira termal. A mira termal, que no COD Ghost é muito apelona. Isso são coisas que são implementadas no jogo pela produtora. Então, no caso do COD Ghost, eu acho que não são só os players que estragam o jogo. É claro que se os players não quisessem usar aquilo, não influenciaria em nada. Mas a gente pode também entrar aqui no caso do Black Ops 2, que não tinha tanta camperagem assim, velho. Você pode até falar, ah, mas tinha cara que camperava, mas não era sempre. Normalmente a galera costumava correr mais. Mas no Black Ops 2 também as LMGs eram muito fortes e tinha o Target Finder, a mira radar em português aí, para quem tinha o jogo em português. Incomodava? Sim, mas não tanto quanto no Call of Duty Ghost, cara. Então vocês podem ver, cara, a produtora acaba colocando coisas desnecessárias no jogo. Até posso entender, no caso, eles colocar isso aí. Por quê? Porque eles querem ajudar os noobs, cara. Infelizmente, a galera lá, a produtora, no caso, né, quer ajudar os novatos, então acaba colocando essas coisas no jogo para facilitar a vida deles. Para nós que somos mais antigos aí, que começa a jogar nos CODs mais simples, isso aí é uma porcaria, né? Como as pessoas costumam falar, coisas noob friendly que eles colocam no jogo, beleza? Bom, galera, agora eu vou estar citando o Call of Duty 4, cara, que é um Call of Duty no qual é um COD, na minha opinião, que é um dos mais simples, né, na franquia COD.
tem apenas ali 3 score streaks, tu consegue colocar na tua arma o máximo ali 4 acessórios. Então é um COD bem simples, galera, que a galera está destruindo, pelo menos no começo, galera. Estou fazendo esse vídeo agora no dia 4, o lançamento na verdade é hoje dia 4, mas o jogo já estava disponível ontem no dia 3, e velho, tá uma camperagem muito forte, cara. É meio chorão da minha parte falar isso, mas cara, não é só eu que estou reclamando. Se você vem jogando Call of Duty 4, você pode confirmar, a galera tá camperando demais, cara. Então não tem por que falar que a culpa é da produtora, mano, porque são os players que estão estragando o jogo. E querendo ou não, velho, querendo você aceitar ou não, muitas pessoas param de jogar por esses fatos, velho, de a galera tá camperando, usando coisas fortes. No caso do Call of Duty 4, eu tenho que falar pra vocês, tem bastante coisa sim que são muito fortes lá. Vou citar algumas aqui que me vem na cabeça agora. Uma delas é a M16, galera, uma arma por rajada que tem lá, a primeira arma que libera. Tu utilizando Stopping Power, pra quem não sabe o que é Stopping Power, é um perk que tu coloca e aumenta o dano da sua arma. Então ela mata com uma rajada muito fácil, cara, ela é muito forte. E o COD 4 não tem só isso de forte, né, cara? As granadas são fortes, a granadeira que tem na arma é forte. Mas enfim, galera, o COD 4 tem bastante coisas fortes que não vem ao caso falar todas aqui agora. Então vamos passar já para o nosso final do nosso vídeo aqui, que eu vou estar falando sobre os players da atualidade do COD, lembrando também que essa é a minha opinião, beleza? Bom, galera, antigamente, cara, lá em 2012, quando eu comecei a jogar o MW3, cara, eu costumava fazer muitos amigos jogando COD, cara, coisa que hoje em dia é muito difícil, velho, porque hoje em dia, cara, tem muita criança jogando, criança chata que fica brigando, que o cara faz uma partida boa, em vez de o cara falar, pá, cara, tu jogou bem, os caras te xingam, tá ligado? Essa é a comunidade atual do COD, cara. Você pode ver por aí que normalmente é assim, cara. A comunidade mudou muito do que era antes pra o que é agora, velho. Tanto, galera, que hoje em dia, mano, é muito difícil de fazer amigo, como eu falei para vocês, cara. Isso aí é muito prejudicial, né, cara, pra comunidade, já que muitas das pessoas que jogavam o antes, hoje em dia não jogam mais por esses fatos e essas coisas que acontecem, né, cara? Mas o pior de tudo, galera, não é o cara te xingar, o cara xingar a tua mãe. O pior de tudo, galera, é a comunidade, por exemplo, que não tem uma própria opinião sobre o COD, cara. Por exemplo, ah, eu tô falando aqui que o COD futurista é ruim, que Double Jump é ruim, e o cara pega e simplesmente porque ele gosta de mim, ele vai lá e fala pro amigo dele essas mesmas coisas que eu estou dizendo sem ter sua própria opinião. E eu acho isso aí errado, cara, porque aí acaba que as pessoas não compram o COD, por exemplo, porque ele escuta a opinião do cara. Velho, tu não vai saber se o jogo é bom ou se ele é ruim sem tu jogar o jogo, cara. Isso aí é muito prejudicial e é o que normalmente as pessoas fazem aí com o COD agora, né, mano? Beleza, saiu o trailer lá do COD Infinite Warfare, a galera não gostou porque é um COD futurista. Beleza, cara, mas não precisa porque o tal youtuber falou, porque o amigo falou que é ruim, que tu não vai comprar, que tu não vai jogar, simplesmente porque a pessoa falou, velho. Procure ver vídeos, procure jogar o jogo, tá ligado? Nem que tu alugue o jogo antes de comprar pra tu ver se é bom, pra depois sim tu dar a tua opinião. Isso aí não é só pra COD bom ou ruim, velho, é pra tudo no Call of Duty, tá ligado? Então é complicado, galera. Bom, dei minha opinião aqui para vocês, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não sei se ficou muito bom o vídeo, eu não sou muito bom em fazer vídeos pós-comentário falando sobre assuntos assim, mas acho que deu pra entender. O que eu queria passar pra vocês, galera, é mesmo se vocês acham que quem estraga o jogo é a produtora ou se é os players. Na minha opinião, velho, um pouco de cada um acaba sempre influenciando pra tá estragando o COD. Essa é a minha opinião, como eu falei, velho, procure ter a sua opinião e comente aqui embaixo o que que você acha. O que que você acha, galera? Call of Duty, os players ou a produtora que acaba estragando o jogo, beleza? Bom, se você gostou, deixa aquele like, o favorito para ajudar na divulgação do vídeo e do canal, e me deixa um comentário o que vocês acharam desse vídeo aqui, beleza? Vamos tentar bater aí 300 likes. Lembrando que se você quiser comprar o COD Infinite Warfare
com o COD 4 por R$250 mídia física. Aqui na descrição tem o link da pré-venda lá na Nova Era Games. Se você usar o meu cupom, você vai ter mais desconto. Você vai estar concorrendo também a uma skin para seu PlayStation 4 e para o seu Xbox One. Beleza? Então é isso aí, galera. Vou me despedindo por aqui. Valeu, falou e... fui!